Então, Otessi, depois eu vou conversar com você, mano, porque eu tava falando com o Tutu e ele tava a fim de trampar com esse negócio de edição, tá ligado? E ele editou aquele vídeo lá e ficou bem editado e tal. Aí eu tava pensando em contratar ele pro primário, mano. Como, tipo, o preço dele é bom, entendeu? Essas coisas me ajudaria bastante. Ainda mais que ele tá iniciando agora, eu também poderia ajudar ele. Só que aí eu teria contratado ele pro primário e eu não sei o que a gente poderia fazer, mano. Se puder, depois a gente manda no Discord ou no, sei lá, liga aqui no WhatsApp, tanto faz. E basicamente foi isso que ele me mandou. E aí, meus amigos, beleza? Eu sou o Tessive, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal, beleza? Se é novo aqui, meu caro, já aproveita para se inscrever e ativar o sinal de notificação, que isso é muito importante, porque, meu querido, estou fazendo um desafio aqui no canal, que é o seguinte: se a gente chegar a 50 mil inscritos antes do mês de maio acabar, ok? Eu vou comprar uma katana do Sasuke da vida real, sim, cara, tá muito esse desafio aqui. Então, mano, ajuda muito aí deixando aquele like e se inscrevendo e compartilhar pra geral, se puder, pode ir. Mas, cara, vamos ao foco do vídeo de hoje, que é o seguinte: pra quem acompanha o canal do Inês, sabe que eu sou o editor dele, que eu sempre tô editando os vídeos dele. São 3 vídeos todos os dias. Cara, pior que eu tava nessa rotina, eu tava editando 3 vídeos do Inês e gravando 3 vídeos meus, cara. 6 vídeos, nossa, tava sendo uma correria. Acabou que diminuiu a frequência do vídeo, agora são 2 vídeos e agora eu continuo editando os 3. Mas enfim, isso não é importante. Basicamente, eu sou o editor do Inês, eu sempre estou editando os vídeos do Inês, 3 vídeos por dia, ok? Porém, o Tutu, ele veio no meu privado e me chamou para fazer um desafio, cara. E nesse desafio, ele me propôs que se ele ganhasse, ele iria editar um vídeo do Inê. E se eu ganhasse, eu iria editar um vídeo dele na forma que eu quiser, né? No caso, eu editaria um vídeo. Se eu ganhasse, eu editaria um vídeo como eu quisesse, no canal dele. E se ele ganhasse, eu editaria um vídeo do Inê como ele quisesse no canal do Inê, né? E basicamente, ele ganhou nesse desafio. E quando o Inê me mandou o vídeo, eu simplesmente mandei pro Tutu editar, né? Como o Tutu não é muito de editar vídeo, eu acabei passando alguns packs de edição que eu tenho pro Tutu pra ele editar, né? Basicamente, hoje a gente vai dar uma reagida nesse vídeo que o Tutu editou do Inê, ok? E bom, cara, o Inê, ele mandou uma mensagem e, cara, foi... Mano, o Inê mandou uma mensagem, basicamente é isso. No final do vídeo eu vou mostrar pra vocês a que o Inê comentou comigo, né? Enfim, bom, deixa o like. E se é novo aqui no canal, já se inscreve. Pode ir pra bora. Beleza, cara, tamo aqui no vídeo já. Já vemos que tem um Ricardo Milos aqui no vídeo, né? Salve, galera! Dá uma olhada. Tranquilão? Aqui quem fala é o Inê. E serão bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E bom, é o seguinte, muito hoje boa. Eu tô aqui pra jogar com vocês a Adam que atualizou da Liga Universe V2.30. Da última vez a gente jogou... Bem, pelo jeito ele zoou bem no vídeo do Inê. Colocou o Ricardo Milos, deixou a tela torta. Tudo pronto. Mas beleza. Dessa... Eu não faço isso no vídeo do Inê, porque, já sabe, né? Demissão, começar a zoar o vídeo do Inê. É porque como é desafio, né? Tipo, aqui ele fez tudo o que ele queria. Mas se eu fizer um bagulho desse, todo desengonçado, o Inê mete o... Bem, mete a demissão. A real, cara. Hoje eu chamei dois amigos meus... Cadê eles? O Kratos, que tá ali, também chamei o Tutu, que tá aqui embaixo. Ela, e, humilhante. Bom, sei lá, eu vou explicar pra vocês como funciona essa série. Ela é uma roleta misteriosa, literalmente. Então, ali na frente tem uma roleta e nela tem várias cores. A gente só tem que acertar uma dessas cores, tá ligado? A cor que a gente acertar vai ser a porta que a gente vai pegar. E atrás dessa porta tem um modo. Então, sim, a gente vai pegar um modo. Já sabemos as regras. Muito bom. Tá, beleza. Por que você tá falando? Já sabemos as regras. Pior que eu vejo os comentários da galera comentando, tipo, ah, tudo... ah, o Inês explicando a regra de novo. Já sabemos, já sabemos. Isso é mais pra quem... pra galera que é nova no canal, tá ligado? Ah, mas tá ligado. Eu sou membro da Katsuki. Eu sou membro da One Piece. Kratos da Katsuki. Sou gostoso. Olha lá, olha lá. Ele tá com minha skin, cara. Ele é o Kratos 2. Não, eu sou o Kratos antes de TPC. Eu é o Kratos Mobile. Sim. Cara, isso é terrível. Isso é um Kratos já era o suficiente. Inê, eu quero falar uma coisa muito importante pra você. Por que teu olho é azul igual dele, mano? Porque eu sou o Kratos verdadeiro. Ah, tá. Legal, falso. Ô, Inê, eu queria falar uma coisa muito importante pra você. Esse vai ser o melhor roleta de todos os tempos. Aí, ó, porque ele sabia que ia mandar esse vídeo. Não, mas é porque um Kratos é bom em 2.7 demais. Haha, muito bom, Kratos. Vamos tirar essa merda, cara? Um Kratos é bom em 2.7 demais. Você, igual delas. Nossa, deixou a Gabi curta. Mano, se eu faço isso no vídeo do Inê, deixar o rostinho dele pequeno... O Inê vem falando comigo no privado. Vai, vamos lá, vai. Pega a espada aí, vai. Nossa, mano, pega a espada, senhora. Vai, vamos, pega a espada. Vamos tirar logo esse PVP aí, cara, já tá uma sofrência, Inê, calma aí. Ele pegar leve com... não vou lhe falar nada, cara. Vou pegar bem leve com você, Tutu, relaxa. Vamos lá, então, no 3. Safadozinho. Não me foca, eu sou café com leite. Valendo, tá. Eu não sei como é que corre. Mano, o Kratos Mobile e o Kratos PC... Poxa, não mudou nada. Não mudou nada. Caraca, você tá de meme, né, Tutu? Mano, ele tá jogando PVP, não é possível, mano. Não é possível. Tá zoando, Kratão, tá zoando. Cara, não é possível. Mano,
realmente você tá não tem zoando, o que fazer, tá te zoando, Kratão. Né, realmente, você não tem o que fazer. Mas joga sério, tá? Beleza. Cara, nesse PVP eu perdi um coração e meio, velho. De tão ridículo que foi. Beleza. Repara no nariz do Inê. Repara no nariz do Inê. O nariz do Inê tá ficando tipo assim, ó. Fazendo assim, ó. Repara no nariz, ó. Nesse PVP eu perdi um coração e meio. Que tão ridículo que foi. Beleza. Vai, vamos lá. Deixa eu já pegar aqui meu arco, minha flecha. Incrível. Mano, você não tem noção o que ele fez, Kratos. Ele veio andando reto na minha direção. Eu fui pro lado, ele continuou reto. Ele jogou igual quando você era mobile, cara. Idêntico. Tá zoando, mano. Vocês já conhecem as portas? Você perdeu pro mobile. Cara, eu fiquei com todos os corações, eu perdi dois corações. Mentiroso. É verdade, cara. Lógico que eu tô... Mano, tá, dane-se. Vai, vamos. Calma aí. Vamos lá. Nossa. Azul. Azul? Azul. Caraca, eu não esperava que fosse azul, velho. Pegou minha cor, mano. Ah, então, eu queria preto. Nossa, Tutu, foi longe, hein? Caraca, Tutu, foi onde? Preto. E aí, Tutu? Já que você é o Kratos, né, velho? Tão bom. Quer azul, velho? Você vai ter que aceitar, o Kratos trocaria. Eu vou aceitar porque eu sou o Kratos e eu sou manipulável. Nossa! Amarelo, Kratão, vai Kratão deixar? Manipulável, what? Vai como deixar, assim, Kratão? Nossa, ah, ele meteu gemido. Manipulável, what? Como assim, como mano? Como assim, cara? Ele colocou gemido. Vila, meu Deus. O dedão. Nossa, dedão. Dedão. Tu pegou um modo novo. A morte. É de One Piece, pô, é uma fruta. Que? Comeu. E aí, tu ganhou alguma coisa? Cara, eu ganhei ativar poderes. Ativei. Nossa, mas ele deu uma boa de uma meio zoada, né, mano? Incrível. Caraca, que é isso? Você ganhou isso aqui também? Não. Cara, clique de novo ativar poder. Ou clique. Cara, eu ganhei seus poderes. Burning. Eita, pô! É isso? Caraca, a música, música de Naruto violão. Caraca, que da hora! Meu Deus! Meu Deus! Sei lá, velho. Eita! Que? Meu, que foi isso, né? Foi mal do meu. Filha da... Caraca, ele usou o meme lá que eu mandei. Aqui, mano. Meu Deus, eu sou velha da porra. Meu Deus, eu sou da porra. Meu Jesus. Nossa, mano, tá sendo perfeito essa musiquinha de Narutação de violão, cara. Eu faço um room, velho. Deixa eu ver o que eu faço. Caraca, olha a música de violão. Eu tô de Sukuna, mas eu tenho um bagulho novo. Nossa, que legal. Eu tenho a expansão de domínio. É expansão de domínio. Calma aí, deixa eu só jogar um item fora aqui. Pronto, deixa eu usar de novo. Aí, ficou legal, mano, ficou legal. Tutu, Tutu, você conseguiu pegar os outros? Não, só peguei esse. Mano, os outros são muito fortes. Mano, de novo, cara, que merda, velho. Seu poder tá vindo pra mim, mano. Tá perto de mim, mano. Cara, a culpa não é minha, não, velho. Ah, mas você é ladrão, mano. Ó, oh, vocês viram? Vocês viram? Exposed de Nemafu, usando o comando. Mim, mano. Tá perto de mim, mano. Ó, a culpa não é minha, não, velho. Ó, Exposed, tá vendo? Exposed. Ah, mas é ladrão, mano. Usa de novo essa merda aí, vai, velho. Eu já usei, mas não vem nada. Cara, tá vindo pra mim de novo, a mano. A música. Olha aqui, você ó. É ladrão, mano. Mano, a culpa não é minha, não, mano. Nossa, muito boa essa música. Ah, tá chorando, Inizão. Tá chorando muito. E valendo, vamos lá. Pelo menos o Kratos tem poder. Oxe, a roda dá dano. A roda dá dano. Tá fudido, meu parceiro. Não. Nossa. Toma. Caralho, muito bom. Toma, mano. O que aconteceu? Por que eu fiquei lerdo? Oxe, que merda é essa? Não tô conseguindo usar mais poder. É, beleza. Então. Vai, Kratos, vai, Kratos. Ah, Kratão. Meu Deus, que isso? Caraca, que foda. Cola aí. Filha da... Ele meteu o corte, cara. Eu usei expansão de domínio, pô. Oh, quando eu usei, eu cortei o Kratos, ele ficou cortado, tipo, em vários pedaços. Cortou a perna, sim, cortou a perna, os braços, cortou tudo. Mano, essa addon tá muito linda. Mano, que você tava dando quando eu batia, velho. Eu não tenho, tipo, poder nenhum, mano. Triste, são um fracote, né? Agora vira uma roda. Você vira uma roda e fica sua cabeça. Sua cabeça girandinha, mano. Então foi estranho, Kratos. Quando eu fui te atacar, Kratos, você usou um bagulho que me deixou lerdo, mano. Sério? Sim, eu não sei o que era, mas você usou alguma coisa que me deixou lerdo. Ah, mano, é que a Opiope é uma das mais fortes, né, mano? É, a Opiope é forte. Só que você não soube usar, né? Esse é o problema. Não, já toma, né, Kratão? Já toma, né, mano? Você roubou. Não soube usar, né? Esse é o problema. Bom, deixa eu... Eu não queria dizer nada, não, mas você roubou, mano. Por que eu roubei, velho? Roubou meus poderes, mano. Mano, eu não tenho culpa, cara. Eu sou mobile, velho. Cara, mas que culpa eu tenho, mano? Você sei, mano. Que simplesmente me deu os dois poderes, velho. Ah, vai, vamos pro próximo, vai. As cores que já foi preta, né? Só pra encher amarelo e azul. Preta, amarelo e azul? Preta, amarelo e azul. Beleza, preta, amarelo. E aí, ô Tutu, só porque você tá falando que você é mobile, você não vai poder andar pra abrir as portas, mano? O Kratos tá bem acostumado, né? Ele tem uma preguiça, ele só abre as portas. Beleza, faltou roxo, laranja, branco. Nossa, tem muita cor ainda, beleza. Eu vou na minha segunda vai no branco lá, velho, que a não, cor, sua cor é branco. Eu vou logo no roxo. Vai branco. Tinha que ser o marrom, seu, mano. Você sabe que a sua cor é marrom. O Ine adora marrom. Dá marronzão pra ele. Ele curte. Cara, ele deu uma boa zoadinha. Olha, nossa, isso, mano. Ele mete a webcam lateral do Ine de cabeça pra baixo, cara. Não, ele sempre mira nas coisas mais fáceis de acertar.
Caraca, Gratão. Verde. Vamos ver o que caraca. No roxo. Caraca. Roxo não tem nada. Ah, o roxo tem um bagulho. Oh. Oh. Ah, fadinha. Piriplim-plim. Piriplim. Oh, Barbie. Ué, pegaram outra fruta? Tá, beleza. Barbie é borboleta. Lembrei agora disso. Antes que caia em mim de novo. Ah, de novo veio pra mim, mano. Eu tô com a merda do buraco negro, mano. Sim, velho. Aqui, ó. Eu tô com a merda do buraco negro, cara. Ó, eu tenho esse poder aqui, ó. Dark Sky. Eita, o Ine roubando, esse aqui é o Ine roubando, tá? Pegando o poder dos outros, tá ligado? Deixa eu todo jogar, poder roubando. Aqui. Eita, pô, que é isso? Que é isso, velho? O que tá acontecendo? Nossa, eu não sei o que eu fiz. Mano. Eu não sei o que eu fiz. Você fez merda, basicamente. Você fez merda. Meu Deus, que merda é essa? Meu Deus. O que foi que eu fiz, mano? Eu tô tomando dano, véi. Ah, vá. Você parece burro. Eu voo. Que da hora. Foi meu poder, foi meu poder. Caraca, eu voo, mano. Ó, oh, eu não entendi como é que funciona esse meu poder aqui não, véi. Mas ele é forte. Eu peguei isso aqui, ó. Modo demônio anti-magia. Ah, tu pegou do Asta. Tá, então beleza. Parece que o Kratos pegou... Eu sinto saudade de jogar Mine, não, real. Eu peguei o Ryu e você pegou do Asta. Bom, vamos lá no 3? Cara. Dois. Sem roubar, hein. Opa, cara, valendo. Tá bom já, mas eu não vou assistir o vídeo inteiro. Beleza, se quiser, vocês vão e assistam. Ok. Uma coisa que eu reparei aqui. Ainda não coloca o que eu edito aqui, eu edito vídeo by tututu. Né? Mas quando é isso, eu não coloco, né, Malfo? Qual que foi da parada aí, beleza? Mas basicamente é isso, velho. Esse foi o vídeo aqui que o Tutu. É, editor aqui do Inê, beleza? Tá bem na hora. A parte que eu mais adorei foi o recado meus, mano. Salve, galera! Tranquilão? Aqui quem fala é o Inê. Serão muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. E bom, é o seguinte. Muito bom, muito bom, muito bom. Eu só não coloco isso aqui, porque se o Inê, né? O Inê me demitiria. Na verdade, me demitiria não. Se liga. Basicamente o que acontece, rapaziada, é, depois que esse vídeo foi postado, acredito que o Inê deve ter visto o que aconteceu, do lado do Ricardo Milos, sarrando ele, né, no Inê, não sei porquê, por que o TCB colocaria isso? Ou seja, eu não colocaria, porque, né, o Inê, então, pensando na merda dessa aqui, eu seria demitido. Então, basicamente, o Inê ficou sabendo que o Tutu, editou o vídeo. E o que acontece? O Inê, ele foi e me mandou o seguinte vídeo, cara. Vídeo não, é o seguinte áudio no WhatsApp. O Inê foi e me mandou esse áudio aqui nos status. Se liga, ó, deixa eu aumentar o volume aqui. Status, mano, ele me no meu privado e me chamar e me mandou esse áudio aqui, ó. Então, Atecido, depois eu vou conversar com você, mano. Porque eu tava falando com o Tutu e ele tava afim de trampar com esse negócio de edição, tá ligado? E ele editou aquele vídeo lá e ficou bem editado e tal. Aí eu tava pensando em contratar ele pro primário, mano. Como, tipo, o preço dele é bom, entendeu? Essas coisas me ajudaria bastante. Ainda mais que ele tá iniciando agora, eu também poderia ajudar ele. Só que aí eu teria contratado ele pro primário e eu não sei o que a gente poderia fazer, mano. Se puder, depois a gente manda no Discord ou no... Sei lá, liga aqui no WhatsApp, tanto faz. E basicamente foi isso que ele me mandou, dizendo que o gostou da edição do Tutu e que tava interessado em contratar o Tutu, porque não, que ele cobra mais barato e tal, e acabou que fica desempregado, porque ele tá querendo contratar o Tutu, cara. Foi isso que ele me mandou assim que esse vídeo foi postado. Acredito que os moleques devem ter falado com o Inê. Não sei se foi o Inê que viu o vídeo, ou foi pelos comentários, ou foi alguns moleques que falaram, tá ligado? Que o Tutu que tinha editado esse desafio. Provavelmente o Inê deve ter ficado sabendo depois de ter visto o vídeo do Tutu, na onde viu que a gente fez um desafio apostando no canal dele, basicamente. Ele mandou esse áudio aqui, que gostou da edição do Tutu, e tava querendo ver... Querendo que o Tutu editasse o canal primário. E eu edito o canal primário, tá ligado? O secundário é meu irmão que edita. E eu edito o primário, ele queria chamar o Tutu pra editar, beleza? E depois ele foi e me mandou esse outro áudio aqui, cara. Se liga. Brinks. Mano, eu juro, ele me mandou esse áudio aqui. Eu tranquei o Toba. Juro pra vocês, eu falei, não, mano, ele vai me demitir assim, tá ligado? Mas não, ele me mandou esse áudio aqui. Todo, né, tipo, mano, Tutu falando com o Tutu e tal. Aí ele vai e me manda um áudio. Brinks. Pô, o cara fez eu trancar o Toba, mano, sério. Mas, cara, esse foi o vídeo, ok? Não fui demitido, beleza? O Inês veio comigo, veio usar com a minha cara, ok? Mas é isso, rapaziada. Bom, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve e ativa as notificações se você for um novo, beleza? Ok? Não, mas tô com o meu emprego salvo por enquanto. Tô com o meu emprego salvo por enquanto. Ah, já que é assim, mano, o próximo vídeo que eu... Não sei. Não, esse ping já tem alguns. Mas eu vou colocar um vídeo do Inê. Eu vou colocar um vídeo de quê?
Sei lá, mano. Comenta aqui alguma coisa pra mim colocar no vídeo do Inê de início. Tipo assim, bagulho do Ricardo Milos, beleza? Que eu vou colocar e vou zoar muito no vídeo do Inê. Mas é isso, mano. Se inscreve, deixa o like. Lembrando que sai vídeo aqui no canal todos os dias, cara. E tamo no desafio de chegar a 50 mil inscritos e comprar a katana do Sasuke. Pode pá. Enfim, é isso. Um abraço, foda-se. Até o próximo vídeo.